Pensa tanto prínio do ainda de Dons do Prínio. Ah, é um Dons do Prínio, mas não é que amarrado, e eu era um calhar a boa nomes, mas que dança. Yes, diga as Jons, as Pedras, então. Não abri a ronda canto, sou bom, mas que dança, de dança.